Fala aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Johnny. Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Galera, é o seguinte, estou de volta com o canal, trazendo para vocês mais um vídeo Fortnite. Manos, olha só, hoje segunda-feira, semana começando, velho. Não era nem 6 horas da manhã e já começou ter novidade aqui no Fortnite. Vamos receber em breve um collab, mano, que é do Fortnite com o filme Duna. O filme Duna, pra quem não sabe, que tá prestes a sair. O filme da Universal, que na verdade acho que é da Warner, se eu não me engano. E, mano, um filme que, tipo assim, é uma masterpiece, cara. Eu tô deixando aí embaixo o trailer dele, vou tá colocando um pouquinho aí também agora, velho. Eu não vou deixar muito, porque senão eu vou tomar copyright nesse vídeo, mas enfim, mano. Não, eu tinha falado do filme nesse vídeo, sim, do collab do Fortnite, mano. E a gente recebeu aqui sem mais nem menos, cara. Tipo assim, skins desse filme, velho. Uma das skins é a personagem que a Zendaya interpreta no filme, mano. Tipo assim, tá insano, vamos mostrar pra vocês tudo esse vídeo aqui. Mas antes, não esquece, desce a tela aí, mano. Deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa aí o sino de notificações, velho. E não esquece, mano, manda esse vídeo pra algum amigo seu. E se você for comprar alguma dessas skins na hora que vier na loja, mano, não esquece. Code Johnny traz o canal na hora da compra. Ajuda o canal a continuar crescendo e até mais vídeos aqui no canal, fechou? Mas enfim, então, galera, vamos lá, então, começando aqui. Eu até separei aqui as duas skins, e essas aqui são as duas skins que vai vir, velho. A skin do Power Trades, deixa eu ver aqui, a Trades, e a skin da Shani, que é a skin que a Zendaya interpreta no jogo. Cara, essa skin, mano, tá muito show, velho. As duas skins são de raridade épica, então esperem algo em torno de 1.500 V-Bucks pra vocês comprarem. Mas não se preocupe que vai vir um bundle, que você vai comprar as duas skins e mais o conjunto completo. Provavelmente vai ser um valor um pouco mais alto, mas vai ser mais barato que você comprar tudo separado, acredite. E, velho, começando aqui pela skin do Power 3, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, 360, cara. Tudo bem que esse escudo aqui do Cavaleiro Negro, velho, tipo, não tá muito legal, né, mano? Mas vamos tirar aqui, beleza, tirei o escudinho aqui. E agora, mano, vou vir aqui na skin de novo, Power Trades, velho. Vamos fazer o 360 da skin, ó, mano. Tá muito show a skin, cara. Muito show, muito show. Tá com um estilo único, velho. Um estilo diferente, que você bate, mano, você sabe. É isso, cara. Essa skin é tal, velho. E aqui, mano, tem um estilo secundário, que é o estilo com a máscara. Sim. O estilo com a máscara, que é bem da hora também. E aqui a gente tem agora a Shani, que é a personagem da Zendaya, que tá muito show. Cara, essa skin, mano, é a Zendaya escrita, velho. Olha isso daqui, cara. Muito parecido, velho. Vamos dar um 360 aqui de novo, ó. 360 da skin. Uma skin muito show também. Eu preferi essa skin aqui. Eu vou confessar pra vocês. Essa skin aqui, mano, é legal. Mas a skin da Shani eu preferi. Achei bem mais legal. E não para por aí. A gente também recebeu um glider, que é o glider do conjunto, que é o ornitóptero, velho. É um helicóptero destruído, meio mecânico, enfim. É um glider bem legal também. Ele é da raridade rara, então provavelmente ele deve custar aí uns 800 a 1.200 V-Bucks, velho. É um helicóptero bem legal, eu curti bastante esse glider aqui. Aqui na frente tem umas torretas, mano, que tipo assim, não atira infelizmente, mas poderia, né, Epic Games? Poderia. E aí, mano, tem também um conjunto de picaretas, velho. Tem duas picaretas, uma delas é o gancho do criador, E, mano, percebe que aqui, ó, embaixo, o conjunto nem foi atualizado ainda. Tá 7_02 aqui, porque realmente eles não atualizaram o conjunto ainda. Eles provavelmente vão fazer isso depois com um hotfix. Essa daqui é a primeira picareta, que é bem legal, eu curti bastante. Só que tem essa segunda aqui, mano, que é bem clichê também, que é as lâminas duplas. Essas picaretas aqui, mano, uma é rara, outra é incomum, cara. E essa incomum aqui, vamos combinar que é muito incomum. Porque, tipo assim, picareta de espada no Fortnite é o que mais tem, tá ligado? Tipo assim, você vai comprar, beleza, mas não vai ser uma coisa que vai te diferenciar de outros players ali, mano. Essa daqui, mano, já fica um pouquinho mais legal, tá ligado? Tem picareta parecida com essa aqui? Tem picareta parecida com essa. Mas essa daqui, mano, tipo, tem muito mais. Enfim, e ainda, mano, a gente tem aqui uma mochila, velho, que, se eu não me engano, aqui, as duas mochilas são iguais, tá? Essa daqui é a mochila da Shani. É, ok, é uma mochila feia, vamos combinar. E tem aqui também a outra mochila, que é a do Paul, que é a mesma mochila. Olha só, velho, as duas skins compartilham a mesma mochila. Enfim, né, você vai comprar e você vai ter as duas mochilas de qualquer maneira. E ainda tem um emote que vai vir também, que é o passo da areia, que eu não sei porque tá sem som no jogo, mas, enfim, é esse emote que vocês estão vendo aí. E vai vir também uma tela de carregamento, que você provavelmente vai comprar junto com o conjunto, né, você vai comprar e vai vir junto. E tem a tela de carregamento, que deixa eu ver aqui qual que é o nome, velho, é Verme, alguma coisa, tela de carregamento. Essa daqui,
verme gigante, velho. Deixa eu colocar a tela cheia aqui pra vocês, mano. Essa daqui, o glider, as duas skins ali, o ônibus de batalha atrás e o helicóptero, né, o ornitóptero caído aqui, velho. Tipo assim, é bem legal essa tela, eu curti bastante, mano. Mas enfim, rapaziada, é isso. Essa skin vai estar vindo nos próximos dias. Comenta aí se você curtiu, o que você achou desse collab, cara. Eu, particularmente, achei o collab bem da hora, eu curti bastante. Não compraria, principalmente porque eu não quero gastar V-Bucks com esse tipo de skin, mas se fosse pra comprar, eu compraria sem dúvida a skin da Zendaya, velho. Então, tipo assim, é isso, mano. Comenta aí que eu tô curioso pra saber. Deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa as notificações. E se você for comprar, code de Johnny traz seu caso na hora da compra, não esquece, ajuda o canal a continuar crescendo. E até mais vídeos aqui no canal. Deixa eu colocar aqui a skin da Shady, né? Porque, tipo, eu mostrei a skin e não coloquei, cara. Que isso, vamos terminar aqui com a skin então. E é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo. Muito obrigado se você estiver aqui. E é isso, ficando por aqui. Valeu, falou, tchau, fui. E até o próximo vídeo. E eu fui.